evidente como tudo passa. Carros, semáforos, aviões. Mas para um bom entendedor, um sentimento basta. Profundo, insano, como flor. Os seus olhos têm a cor de neon. Sua boca está pichada com batom. Azul. E com descaso parece que rastejo pelo chão. Ainda não conheço nem a palma da minha mão. Sussurro forte no ouvido pra bater forte o coração. Saudade é pressa, ilusão de quem ama sem paixão. Os seus olhos têm a cor de neon. Sua boca está pichada com batom azul. Azul. Adianta vir chorar, querer voltar atrás. O que passou, passou, e a tua boca na minha não toca mais. Nem adianta vir chorar, querer voltar atrás. O que passou, passou, e o teu corpo no meu não encaixa mais. Os seus olhos têm a cor de neon. Sua boca está pichada com batom azul. Daí, galera, é isso aí. Vamos começar então mais um programa Palavras. Quero agradecer a todo mundo que já está online, a todo mundo que vem acompanhando todos os programas. Podem mandar críticas, sugestões. O programa é de vocês. Qual o propósito do programa? Poder conhecer os artistas, bater um papo, escutar as suas autorias e os processos criativos também. Acontece toda segunda semana do mês e toda quarta semana do mês. Sem dia fixo por causa da pandemia. Então os artistas às vezes estão fazendo atividades paralelas. Então o programa se molda conforme a disponibilidade do artista. Os programas ficam gravados no YouTube e também aqui no Schaefer.Dani, o Instagram. O YouTube é Dani Schaefer, é o contrário do Instagram. Então, galera, sigam lá, se inscrevam no canal também, dá um like aí, que é sempre bom aquele apoio. Queria agradecer também três pessoas que vêm me ajudando bastante já, há bastante tempo. O diretor de arte do Palavras, que é o Léo Freza. Também o Thiago Baldi do Som, é um cara que é um parceiro meu de muitos anos aí, e a minha namorada Carol Reis, que vem me ajudando também em todos os projetos. Queria agradecer então a todas essas pessoas. Hoje então vou estar batendo um papo com a Mari Jungs, ela que é cantora, compositora, instrumentista. Vamos estar batendo um papo, podendo falar sobre os seus projetos autorais. Ousa Flutuar, que é um projeto bem bacana, que é, ela canta junto com a Bruna Moraes. Eu tive a oportunidade de assistir elas umas 5 ou 6 vezes. É um projeto que, além de espalhar arte, tem o gênero como causa e condição. Ela também participou do Natal Luz em Gramado, onde ela participou de um teatro musical por lá e fez diversos trabalhos pela Serra Gaúcha. Também o Natal Sob Trilhos, que é em Bento Gonçalves, o famoso a famosa Maria Fumaça, além de shows, voz e violão. A Mari também, antes da pandemia, integrou a banda
Tomás Lenz e Banda, de Venâncio Aires, e Eletro Rádio, aqui da cidade de Lajeado. Durante a pandemia também, ela participou de um concurso de karaokê online da Toca SP e ela foi contemplada também, foi campeã. Então, nós vamos ter muitos assuntos para poder debater. Além da música, a Mari Ungs também desenvolve um trabalho dentro da psicologia com a população do Minha Casa Minha Vida, na cidade de Venâncio Aires. Então, quero agradecer todo mundo que está aí. Eu vou achar ela aqui para chamar. E é isso aí. Deixa eu só ver aqui. Vamos... aqui, ao vivo, deixa eu chamar ela. Aqui, agora. Tudo bom? Oiê, tudo bem, Dani? Tudo certo, tudo tranquilo. Quero desde já te agradecer aí a disponibilidade, dizer que é um prazer poder estar batendo papo contigo. Ah, imagina, o prazer é meu. Eu que agradeço o convite, o espaço, especialmente nesse momento tão caótico para os artistas, né? Acho que cada vez mais a gente tem que estar se juntando para fazer coisas como essa, assim. Muito massa a iniciativa. Com certeza, muito obrigado aí, agradeço de coração. A galera que está aí online também pode mandar perguntas, porque o programa é de vocês. Bom, vamos começar pelo início, então. Como é que... tu é da onde? Como é que começou a tua relação com a música? Sabe que eu tava te ouvindo falar, assim, das coisas, e eu só tava pensando assim, nossa, que bagunça, né? Ninguém deve entender nada. É meio bagunçado para mim também, assim. Eu nasci em Caxias do Sul, na verdade, mas eu me mudei bem cedinho para Poço das Antas, que é bem interiorzão, né? Pertinho de Lajeado, pertinho de Teutônia. E aí, de pequenininha, eu comecei a cantar em festival de canto. Nos festivais de canto da região, assim, Linha Clara, todos esses aí, Mato Leitão, cantei por tudo, todos esses festivais. E aí, mais tarde, eu comecei a cantar mais profissionalmente, assim, com uns 15, 16 anos. E aí eu me mudei para Pelotas, que eu fui fazer a graduação de psico, né? E aí foi uma época que eu me afastei, assim, da música bastante. E aí me formei, fui para Porto Alegre e aí senti que, bah, adoeci muito nesse processo de afastamento, sabe? E percebi que eu precisava olhar mais para isso. E aí foi quando eu me aproximei mais da Bru também, voltei a fazer mais som, né? E, enfim, decidi dar uma investida, assim. Investir tempo e energia e priorizar isso um pouco mais na vida. Eu estava em Porto Alegre fazendo mestrado, então eu não tinha todo o tempo para dedicar. Mas quando eu terminei, eu, enfim, coloquei isso para mim, assim, de que era alguma coisa que eu precisava fazer, sabe? Precisava olhar para isso, assim, para além da psico. Claro, claro. A música... E aí foi isso, então, e as coisas foram acontecendo. Sim, não, muito legal. Como é que foi daí o Ousa Flutuar? Como é que tu e a Bruna acabaram se encontrando? Como é que foi esse conhecimento aí? Quem é que iniciou o projeto? Como... Então, sim, a gente se conheceu, eu morava em Pelotas ainda, e o Lucas Brolesi nos apresentou. Ele sempre dizia pra mim, bah, eu preciso te apresentar uma guria, que ela é muito parecida contigo, vocês têm que se conhecer e tal. E aí a gente se conheceu, mas a gente não se aproximou, não foi nada demais, assim, a gente se conheceu só. A gente sabia quem se era, assim. E aí, quando eu fui para Porto Alegre, ela, um tempo depois, foi morar em Porto também. E ela disse, bah, vamos se encontrar, trocar uma ideia, fazer um som, de repente, né? E aí, a gente se encontrou, daí a gente já se grudou, assim, muito. E a gente pensou, tá, vamos fazer um som. Quem sabe a gente não faz uns ensaios abertos na rua, sabe? Sim. E aí, a gente começou a tocar na rua. Aí a gente tocou bastante tempo na rua, em Porto, meio despretensiosamente. Foi uma experiência muito louca e incrível, assim. E a partir disso, enfim, começaram a nos convidar para tocar em outros lugares, sem que a gente tivesse investido realmente nisso, assim. E foi meio que assim que começou. Mac, que bacana. E vocês tocavam na rua mesmo? Foram aonde? Na Redenção? Na rua. Não, a gente tocava na Andradas, na Rua da Praia. E foi louco, assim, porque a gente
As duas já trabalham com música há um tempo, assim, mas nenhuma das duas tocava violão, né? Em geral, a gente trabalhava só cantando. Sim. Então foi tipo dar a cara a tapa, assim mesmo, sabe? De tipo, ok, a gente sabe que a gente não manda tão bem assim, que a gente tem muito para aprender no violão, sabe? Mas que a gente tem que começar de algum lugar, né? E aí a gente foi, só foi. A gente tocava na rua e era sem equipamento nenhum, era só dois violõezinhos e goela, assim. Não, muito legal, poder colocar a cara a tapa, né? E passaram uma situação estranha, talvez constrangedora, por estarem tocando ali em Porto. Aconteceu algo, claro, tanto no positivo como no negativo. Tem alguma história para contar? Sim. Ai, super, né? Especialmente por ser duas minas. Eu acho que, tipo, tanto eu quanto a Bru, acho que a gente já tinha tido vontade de fazer isso, né? Mas é isso, são duas mulheres fazendo música na rua, né? Eu acho que a gente se encorajou bastante por ter uma outra. Isso foi muito bom, muito positivo. E, nossa, muitos bons encontros, majoritariamente bons encontros, mas também tiveram muitas situações que, enfim, a gente é mulher e tá ali super vulnerável, colocada, né? Sim. Várias vezes também. Enfim, a gente se sentiu assediada, impotente e invadida. E aí a gente não sabe exatamente como se colocar, porque a gente não sabe quem é o público que a gente está conversando, né? Porque a rua, enfim, é um espaço totalmente aberto que vai acessar muito mais gente, né? Sim. E aí é isso, Galera não tem mas noção, né? majoritariamente foi muito bom, muito positivo, assim. Sim, a galera não tem noção, mas também acredito que tiveram vários feedbacks ótimos, né? Nossa, muito, muito. E eu até gravei um vídeo esses dias para um outro concurso que eu estava participando e falei sobre isso, assim, do quanto é incrível essa troca da rua, porque só vai parar para te ouvir quem realmente se interessar, sabe? Sim. E é um espaço de democratização, né? Que tu tá conseguindo levar arte para pessoas e para lugares que às vezes ela não chega. Claro, claro. Então, nesse sentido, foi muito bom. Claro, Muito bom e mesmo. pessoas que estão passando ali, né? Daqui a pouco nem pensou que ia estar, que ia escutar uma música, né? Isso daí é É, muito legal. mas obviamente eu acho que também a gente não pode só romantizar esse espaço, porque a gente ficava horas lá pra, né? A gente não consegue sobreviver disso, assim. Sim. É, ou lembra de um dia que a gente foi pra rua e tava absurdamente frio, assim, sem condições. E a gente sentou e tocou umas duas músicas, e aí o dedo já não mexia mais, assim, e a gente pensou, não, chega, sabe? É isso. E aí foi o tempo da gente tirar o dinheiro do ônibus e voltar pra casa. Música quando tá frio, sem palheta, é completamente complicado, né? Eu também sofro Sem bastante, condições. assim. E às vezes, até tocando em bares, assim, às vezes tem janela aberta, alguma coisa, e os É dedos tão verdade, vários, sim. assim, tu fica numa travadeira. É A incrível. gente faz uma força, mas ele tá duro ali, né? Não dá. Outra coisa, assim, que eu achei bem interessante também na apresentação de vocês, né, no Ousa Flutuar. Não sei se a intenção foi por causa disso e tal, mas vocês fazem uma apresentação bem intimista. As apresentações que eu tive a oportunidade de ver ali na Volúpia, eu lembro que vocês sentaram no palco e a galera sentou no chão. Era todo um clima mais místico e tal. Eu acho que isso daí também contribui para a galera prestar atenção nas letras também. De poder estar num bar, assim, eu lembro que Sim. tava o pessoal em silêncio, assim, e isso eu acho muito legal. Eu acho muito legal. Não sei se foi pensado por causa disso, mas eu achei bem interessante quando você Então, tocava. a nossa primeira apresentação, tipo, a primeira vez que a gente foi para algum palco que não era rua. A gente tocou em dois lugares e a gente tocou bonitinhas, assim, nos banquinhos e tal, né? E depois nos falaram assim, bah, parece que perde um pouquinho esse caráter de vocês da rua, sabe? Sim. Porque na rua a gente sentava no chãozão, assim, também, e a gente pensou que era mais a nossa cara mesmo fazer isso. E o nosso som é um som mais intimista, assim, né? Não é um som que a galera vai se enlouquecer dançando, assim, enfim, voz e violão, é voz e violão, e enfim. E aí
quis criar esse climinha, assim, mais de aconchego, né? Mais abraço, assim, mais perto. E isso, a gente Porque eu acho que tem tem mais a próximo. ver com o uso mesmo. É muito legal. Parece que a gente está numa sala de casa, assim. 40, 50 pessoas sentadas no chão, parece que a gente está em casa, curtindo o Ah, que som. delícia! E é Sim. muito bom mesmo. Eu achei. Que saudade de fazer isso. Bah, nem fala, né? A pandemia, ela veio de uma maneira, né? Que a gente não tinha ideia que ia acontecer. E como é que tá para ti Sim. lidar com a pandemia, em relação ao Ai, mercado, como é que então. estava antes, o que que tu acha que vai ser depois, tu tem alguma previsão, o que tu Nossa acha? Senhora. Putz, esse é o momento que a gente senta no cantinho e chora um pouco, né? É, eu tento não projetar tantas coisas, porque eu acho que o momento de agora já tem sido bastante para lidar, sabe? Sim. Eu acho que, especialmente em relação à arte, tem sido, bah, super angustiante em vários momentos. E ao mesmo tempo eu sinto que é o que me dá um gás, assim, me salva, sabe? Que eu, enfim, tô numa bedzinha, vou querer fazer um som, vou fazer alguma coisa nesse sentido para me animar, e nem só em relação à música, né? Tantos, Sim, enfim, as artistas que questões. eu acompanho. E é legal. Então é uma coisa assim, é uma via de mão dupla, assim, sabe? De pensar essas duas coisas. De que eu preciso da arte para esse momento, para ela me salvar e, enfim, sustentar os dias mais saudáveis, mas que é um pouco angustiante pensar no futuro, né? É, a gente E nesse momento eu tenho basicamente visto editais e mandado editais para os artistas que eu conheço e me mandarem, sabe? Tem sido isso. sim, o bom das lives também é a aproximação, né? E como os meus Exatamente. favoritos estão fazendo live, assim, videoaulas também. Pô, o Chico César começou a ensinar, o Zé Cabaleiro também fez videoaulas, né? Isso daí tá sendo muito legal, porque eles também estão tendo tempo em casa, né? É um jeito de Turnê. aproximar, né? De ficar perto e, enfim, E ali. a gente vai fazendo o que dá. E no, quando você estava tocando ali no Ousa Flutuar, então que tu começou a criar canções autorais. É, foi um pouco antes disso, na verdade. Mas é um processo bem recente, assim, essa coisa de compor, porque eu sempre fui meio tímida em relação ao violão, sabe? Nunca achei que eu pudesse fazer grandes coisas, então eu não investia muito. É a prática, né? E é, com certeza, a prática, e eu acho que a coisa de se permitir também, sabe? De não esperar que saia uma coisa muito revolucionária e maravilhosa da primeira vez, sabe? Acho que é a mesma coisa do Ouso, o mesmo processo de colocar a cara, assim, sabe? Sim. E não sei, as músicas que eu costumo compor, todas as minhas composições, na verdade, são sempre coisas que eu tô sentindo que precisam sair de alguma forma, sabe? Eu assisti outras lives tuas que tu fez, que as pessoas disseram outras coisas, assim, de que não, tu senta e tu pensa em alguma coisa, tu consegue inventar uma história, tu consegue criar outras coisas, né? Eu não consigo fazer isso. Eu preciso estar sentindo no corpo em algum lugar, assim, para sair. Sim, são mais as vivências, né? E como é legal isso daí, né? Tu demorou também a se permitir a mostrar para os outros as canções, né? Se Nossa! Muito! desinibir nisso é Até complicado. hoje é um processo, né? Até hoje é assim. É difícil, né? Mas eu acho que a gente tem que fazer, né? Tem mais é que fazer, na verdade. Esses dias eu falei para uma amiga minha, tipo, ai, vou tocar minhas músicas, sabe? Porque se eu não tocar, ninguém vai tocar, né? É verdade. Mas dá medo na hora, assim. Eu demorei bastante tempo, né? Falando por mim, assim. Super. Não sei se é vergonha, o que que é. E era engraçado, de às vezes ensaiar, quando comecei a tocar em bar, às vezes ensaiava em casa uma música mais elaborada, mas chegava na hora, me errava toda. Acontece bastante isso daí, né? Sim, nossa, meu Deus. E eu às vezes esqueço da letra das minhas próprias músicas também, né? É mais difícil decorar as próprias canções, às vezes, né? Então. Parece que é mais difícil, né? Mas depois que decora também É não muito. esquece mais. Não esquece nunca mais. Nossa, assim esperamos. Toca uma pra nós, então. Toca um som pra nós. Se quiser contar a história, um pouco da letra. Vou tocar um somzinho. Tá. Quero agradecer a todo mundo que tá online. Prazer.
Ah, eu também não consegui ver ainda as pessoas que estão aqui, mas enfim. É, eu sou super Beijo e bem-vindos. antiquado. Eu sou super antiquado, assim, para ler as mensagens e estar conversando. Eu sou extremamente atrasado. Mas, assim, agradeço de coração todo mundo que está online aí e tamo junto. É diferente, né? O olho no olho, mas a gente vai aprendendo. Eu vou fazer vou tocar uma música que eu fiz na quarentena. E, enfim, que foram dias difíceis, assim, para mim. Claro. É, acho que todo mundo teve os seus, né, nesse momento. E eu tava com os horários muito desregulados, assim, tipo, ai, fazendo cada coisa numa hora e dormindo muito tarde, sabe? Não abri a janela do quarto, não vi o dia. Sim. E aí foi isso. Essa música foi, saiu disso. Ainda não abri minha janela. O sol já tá lá fora, mas o olho não tá pronto pra ele entrar. Não é que eu passe um dia sem ver ele se formou, mas ainda tô ajustando a hora e o sono. Fiz um ninho de coberta azul. Daqui eu vejo a luz entrar. Senão vai tontear, menino. Calma, o dia já vai começar. Acho que o segredo é lembrar que sempre tem presta nos chamando pra acordar. Acho que o segredo é lembrar que sempre tem presta nos chamando pra acordar. Tem dia, tem vento, tem o céu e tem o tempo. Dia, vento, o céu e o tempo. Calma. Ah, parabéns, muito legal. Muito legal mesmo. Obrigada. Calma, né? Chama fresta. Calma que tudo vai. Como diz a música do É. Mosca, né? Mas para que morrer hoje se amanhã eu estarei melhor? Nossa, sim. E como é interessante, né? Como a quarentena traz os pensamentos, né? E também enfrentamento, né? De várias questões, né? De várias questões da vida. Tenho conversado com bastante gente sobre isso, assim, que na quarentena a gente tem tido que lidar com a gente mesmo por livre e espontânea obrigação, assim, porque a gente está aí com a gente o tempo inteiro, né? Sem muito escape em outros lugares. É um autoconhecimento diário, né? E também a falta, né, do calor humano, né, da gente poder estar junto, poder ter aquela válvula de escape, né, de poder ir num bar ali, poder conversar com os amigos. Exatamente, E sim. isso é o que dá mais falta, né? E aquela coisa que tem circulado por aí também, de que o autoconhecimento ele não é um processo só bonito, ou só legal e só, né? Ele é difícil também, enfim. A vida, né? Tem suas durezas. A vida de maneira geral, né? Com suas durezas, né? É, com certeza. Qual a tua maior dificuldade
quando tu vai criar uma música? Letra, melodia, o que que tu faz primeiro? Tu segue alguma ordem? Como é que funciona isso aí pra ti? Bah, Dani, isso é bem. Na real, eu acho que é um processo que eu ainda tô descobrindo, sabe? Sim. Tipo, eu não sei exatamente. Eu acho que eu tenho mais dificuldade em. Não exatamente em criar melodia, porque eu consigo criar uma linha melódica com a voz, né? Mas de passar isso para um instrumento depois, sabe? Sim. Quando não acontece junto. Mas em geral acontece tudo meio junto. Esses dias eu fiz um exercício que foi que eu escrevi um texto e eu pensei, tá, isso aqui ia ser legal se virasse uma música, e eu comecei a cantar ele um pouco assim, sabe? Mas foi a primeira vez que foi um pouco diferente disso, de não nascer tudo junto, assim. É. Mas não sei, tá sendo bem um processo de descoberta para mim também, de testar coisas, de me permitir, enfim. Não tem nada É bem muito bacana linear. aí, né? Poder, às vezes, cantarolar um texto, né? Criado. E Sim. o difícil de colocar a melodia, que eu acho, às vezes, num texto pronto, é a questão de encaixar as palavras, né? Tu vai colocar as palavras, Sim, aí. toda uma métrica, né? É, rimas, às vezes. Aí eu geralmente fui me soltando mais em relação à rima, assim. Eu não gostava muito. Não gostava muito de rimar, assim, mas depois eu fui me definindo, fui gostando mais, assim. É, os processos. Não, e essa coisa das palavras, eu acho que para mim no início me pegou mais isso, assim, porque a academia, a universidade, de um modo geral, ela nos coloca bastante isso, assim, de prestar muita atenção com cada palavra que a gente vai dizer, né, e vai cantar, porque tem outro peso às vezes, né? Claro. Então eu sempre, tipo, ficava na noia de tipo, não é essa palavra, sabe? Eu tenho que achar a palavra certa, e aí não acontecia, e aí, enfim, desistia. Eu acho que eu desapeguei um pouco, assim. Sim. Eu vi uma entrevista do Roberto Carlos, ele e o Erasmo, às vezes, ficavam anos com uma letra, né? E por causa de uma palavra só, não lançava uma música, às vezes ficava 4, 5 anos até Sim. achar aquela palavra, assim. A palavra certa, em busca da palavra perfeita. Em busca da palavra perfeita. Não, e o português, assim, o português é uma língua boa para criar. Eu acho, assim, extremamente interessante. Por fazer jogos de palavras também. As palavras trocam um sinalzinho, ela muda completamente o sentido, né? E é rico em palavras Sim. também, né? A gente tem muitas palavras. Isso daí é. Muita coisa para ser dita. Muitas palavras, muita coisa para ser dita, né? E o português, eu acho que ele ajuda nessa questão. E a quarentena, tá criando Sim. muito assim na quarentena ou tá só administrando assim? Então, O que eu não te inspira bastante, tenho. né? O que te inspira, assim? Eu não tenho me cobrado de ficar criando, porque eu não consigo fazer isso, né? Que nem eu te disse antes, assim, não é um processo. Não consigo me colocar, sabe? Me regrar em relação a isso, assim. Mas tem acontecido até, sabe? Tenho ficado feliz, assim, que tá acontecendo, mas é mais de estar sentindo e de precisar dizer e sair em forma de música do que necessariamente porque eu programo de, sabe? Sim, o De Mário fazer. tocou Até aqui. queria ter um pouco mais isso, assim, ser mais disciplinada nesse sentido, sabe? Mas não É acontece. interessante. Agora, estou citando assim, várias referências. Eu vi uma entrevista do Jô Soares também, que ele falou que é importante tu ter. Tu te regrar de início. Vamos dizer, ó, todo dia eu vou escrever. Vamos dizer, às 10 da noite eu vou escrever. De início, às vezes, tu vai ter uma falha tipo, de processo criativo ali, mas depois tu vai te acostumando e Sim, tu vai escrevendo, né? claro, é de colocar no corpo, né? De ensinar o corpo, mas Eu vi aqui uma coisa bem interessante pra mim também, ainda não que o aconteceu. Michael escreveu aqui, ó, em muitas formas de dizer a mesma coisa, né? Isso daí, Sim. o português também ajuda muito, né? Dá pra escrever, falar a mesma coisa de diversas formas, né? Quero mandar um abraço pro Sim, meu Michael aí, Deus. Scoratelli também, todo mundo que tá online. Dizer que é um prazer estar conversando aí com vocês. Podem mandar perguntas também. Fiquem à vontade. Toca mais um som para nós. Vamos ouvir mais uma música. Toco mais um. Essa é uma música de amor. Opa, são as melhores, né?
Costumam ser, né? Canções de amor se parecem porque não existe outro amor. Não sei o que é que você fez. Deixou minha cabeça nos pés. Não consigo contar até três. Tinha um tempo que eu não era atravessada por castanheiras afiadas. Quando me olham, resta nada. E se eu senti 2 minutos depois de tu ir, saudade, vontade de te ter de novo aqui. Se se afasta, menino, vem pra perto. Eu que não tinha pressa em caminhar. Tropeço em minhas próprias pernas, na urgência de te abraçar. Você pergunta se eu tenho medo de altura. Eu digo que se tem tua mão, eu rio e sei que tô segura. E se eu disser que gosto do riso que cê dá quando te beijo de manhã, na preguiça de despertar? E se eu jurar aprender sem canções pra te ninar? Cê se aninha no meu colo até morar. Eu, como é que eu não sei? Obrigada. O nome dessa é Tinha um Tempo Que Eu Não Era Atravessada. Tinha um tempo que eu não era atravessada. Pô, muito legal o nome. Tropeça em minhas próprias pernas, né? Eu acho que essa frase. Eu acho muito difícil dar nome para as músicas, sabe? Sim, é complicado, É, porque é um filhinho assim, aí parece que, putz, se eu errar, sabe, o nome dela. Ou coloca uns nomes fora, assim, né? Legião tem um som assim, ou Parsifal, assim, aí tu pensa, bah, mas de onde é que tira, onde é que ele tirou isso daí, né? Mas eu também demoro pra colocar nome nas músicas, assim. Demora também. E uma coisa que eu não colocava era a data também. E agora eu tô começando a colocar data, assim. Faz aí que é um ano Data eu não e meio. coloco também. Bah, essa, por exemplo, é super antiguinha, assim. Já tem um tempo. E como é que. Mas não lembro, assim. Como é que é pra ti a relação com as tuas músicas, né? Por exemplo, daqui a pouco tu vai ter alguma música que tu não vai mais concordar, ou tu não vai mais ter aquela mesma opinião do que a época que tu fez. Claro que trocar a letra eu acho que não serve muito, né? Porque é uma experiência tua ali daquela época, né? Como é que é pra ti essa relação? Ah, eu não sei. Eu acho que claro que tem uma abertura maior, mas eu acho uma coisa meio parecida com tatuagem, assim, sabe? De que, ok, fez sentido naquele momento e era o que precisava ser dito e cantado naquele momento. E tudo bem, a gente ressignifica as coisas também, sabe? Sim. A gente ressignifica a música, enfim. Ah, a gente muda É, isso, né? não sei, eu não sou contra mudar a música depois também, sabe? Mas nunca aconteceu comigo. Sim. Não cheguei a fazer assim. É, às vezes a gente olha assim, né? Bah, tu vê. É que nem olhar uma foto antiga, né? Bah, mas tá Sim. usando aquela camiseta. Ah, bah, que coisa chata. Eu acho que eu não usaria, não. Nossa, inclusive. É, né? Enfim, toda foto do passado tem uma história. É verdade. E toda música que nasceu também tem, né? Natal Luz, como é que foi a experiência do Natal Luz? Como é que tu descobriu? Como é que foi esse processo? É, só tô demorando aqui, dando umas travadinhas, porque eu tô colocando o telefone para carregar, Não, fica porque à vontade. senão eu vou cair aqui daqui a pouco. O Natal, travei, voltei. Voltou, voltou. Travou e voltou. Eu conheci uma amiga que já tava fazendo Natal Luz no ano anterior, assim, e aí no ano seguinte ela me colocou muita pilha, assim, muita pilha de fazer.
E não era uma coisa que eu podia ter feito antes também, porque eu estava dedicada a outras coisas, né? Usando meu tempo para psico, assim, basicamente. E aí eu, tá, vou fazer a audição. E aí foi todo um processo, assim, porque a Bru também, eu falei com a Bru, né? A gente ia fazer juntas isso. E aí, eu não sei se tu soube, mas aí quando a gente estava indo fazer a audição, a gente sofreu um acidente de carro. Sim. É... Tu vê que E aí loucura, foi um né? processo bem difícil. Tu vê que loucura. Eu sou bem amigo da mãe da Bruna, da Cris, mas fazia um Sim. tempo que eu não falava com ela. E naquela noite, eu mandei uma mensagem, acho que era meia-noite e meia. Bah, Cris, eu sei, falei com ela, falou, ó, deu um problema aí, a Bruna se acidentou e tal, eles estavam indo, né? Aí contou toda a história, né? Eu lembro que era um dia chuvoso, neblina, assim, um dia bem Sim. chato, né? E daí foi meio assim, pegou de surpresa, tipo, meu Deus, né? Bah, o que que tá acontecendo, né? Sim. Olha, chegou aí. A gente tá falando em Tá aí a ti, Bruna. Bru. E Sim. como é que foi? Tu foi lá, passou por seleção, como é que é, como é que Então, funciona? sim, aí teve. Aí, enfim, eu não sabia o que que ia ser da vida, né? Depois a gente tava lá Sim, deitado imagina. no asfalto, sem saber exatamente o que que ia acontecer. Aí a gente foi pro hospital e tal. Depois disso, eu não tive fratura nenhuma, não tava andando direito, não tava sabendo existir, né? Tava com bastante dor. Mas aí eu fui pra audição e, pá, demorou horrores, assim. Eu cheguei 1 da tarde lá e fui ouvida meia-noite, mais ou menos. E aí foi isso, eu fui fazer a audição meio que já sem, sei lá, muita expectativa, porque eu nem consegui fazer exatamente o que eu tinha preparado para fazer, né? Claro, claro. Muita gente Mas, lá. e não, é, eu não tava nem com muita cabeça também para aquilo, assim. Mas aí Claro, depois claro. disso me ligaram, e aí me ligaram dizendo que eu tinha passado para um espetáculo, e perguntaram se eu continuava interessada, e aí foi isso. Aí eu me mudei para Canela, e aí morei lá esse tempo do Natal Luz, uns 4 meses, assim. Aí disso participei de outras coisas lá, Sim. que eram coisas de Natal também, mas não necessariamente do Natal Luz. E conheci muitos artistas, conheci muita gente Eu incrível. imagino, né? Foi tipo um despertar, assim, para um outro universo, sabe? Muito Muito diferente da legal. psico. Isso que é o mais legal, né? Fazer os contatos e conhecer outros artistas, né? E com a Sim. mesma pira de bandas, né? Os mesmos gostos, né? Então acho que isso daí é sensacional. Sim. E aí, esse tempo também foi a primeira vez que eu resolvi me arriscar e tocar sozinha na noite, né? Porque eu não fazia isso também. E aí foi, bah, foi, abriu muitas portas, assim, tanto literalmente, né? Portas de lugares se abrindo para mim, quanto internas, assim, minhas portas comigo mesmo, assim, de me permitir fazer essas coisas, sabe? Enfim, obviamente sempre tem as inseguranças, mas é isso, aquilo de que a gente tem que começar de algum lugar, né? Tem que passar por cima, né? Tem que passar por cima, não adianta. Eu mesmo, Sim. eu continuo nervoso ainda quando subo no palco. Acho que o dia que não dá um nervosismo assim, alguma coisa errada vai É, então, acontecer. acho que isso é importante também, né? É importante ter o friozinho na barriga. Saber usar o medo, na verdade, né? Porque às vezes a gente tá ali, né, bah, naquela situação, a mão tremendo e tal, principalmente quando tem que tocar uma música dedilhada assim, né? Quando tem que tocar com os dedos, parece que trava, né? E daí a gente tem que. O problema Sim. já aconteceu contigo, assim, de estar tá tocando e daqui a pouco Nossa. tu tá errando, assim, Muito, não, e a cabeça vai especialmente longe. E tu tá em tocando. Canela era uma coisa assim. Antes eu tocava com a Bruna, então era uma coisa assim, tipo, ok, a gente toca aí mais ou menos no mesmo nível, mas a gente tá ali para se apoiar e se segurar, né? Claro. E aí lá eu tava sozinha, mal e mal sabia mexer em equipamento e montar o som e, sabe? E dá Então uma foi, microfonia, bah, vários parece que você perrengues, acalma, né? vários suador. Sim. Oi? Aí quando dá uma microfonia no início, assim, parece que a alma Nossa peca, né? senhora, É engraçado. É, mas eu acho que quando a gente se liberta um pouco disso, a gente começa a enxergar outras coisas, assim, como bate diferente nas pessoas e como as pessoas também não estão ali
para te olhar e te apontar o erro, enfim, que tá tocando muito além disso, né? Para muito além do erro, assim. Sim, às vezes a gente fica, né? Principalmente quando toca, às vezes, em restaurante, por exemplo, né? Tu não vai ter Isso aí no início, para mim, às vezes pegava um pouco, né? Tu não vai ter uma reação do público ali. A galera tá jantando, né? Volta e Exatamente. meia, tu vai ver uma boquinha aqui, outra se mexendo e tal. Mas se a gente for esperar ter alguma, né? Então a gente acaba se frustrando, assim, né? Sim. Sabe que eu comecei a tocar lá também, era num restaurante, e aí eu ficava mais confortável, que as pessoas não paravam para ouvir tanto, sabe? Mas é lugares e lugares, né? Tem vibes e vibes. Eu acho que também faz falta esse, enfim, saber que a galera tá te ouvindo, né? Te Sim. dizer, ó, estamos aqui e tá massa. Não, e alguém sempre tá, né? Pode ser o cara lá da última fileira lá, mas é o Com cara certeza, que tá lá no sim. balcão, né? E cara, isso é que é legal. Se atingir uma pessoa, né, cara? Já é vale assim, já vale tudo, né? Nossa, é muito bom isso. Tu trampou também ali na, na... No Natal Luz, tu fez o quê? Um teatro musical, foi isso aí, né? É. E como é que foi essa experiência de ter que atuar, não só cantar, né? Mas acredito que tem toda uma atuação, uma interpretação. Foi fácil para ti? Tu já teve, já participou de teatro quando era mais nova? Tu teve algum Ah, contato com isso? teatro de escola, né? Sim. Tipo, eu sempre gostei bastante de teatro, mas enfim, não é minha área de conhecimento, assim. E aí é muito louco, porque eu cheguei no Natal Luz e aí parece que é todo mundo faz tudo, sabe? Faz tudo muito bem. E a galera tá fazendo isso há muito tempo. E eu respeito muito isso e admiro muito. E sei que, enfim, a minha estrada em relação a isso é muito menor. E Sim. que tenho muito para aprender, sabe? Mas foi especialmente de muito aprendizado, assim, tipo, de poder trocar com muita gente e as pessoas me acolherem, sabe? Me sentir bem abraçada, assim. E foi bem especial poder estar em contato com essa galera que, bah, sabe muito. Tá aí, ó, Natasha. É, e é legal isso aí, Pra né? falar também. Da galera também ajudar, né? A galera vir ajudar e te dar um suporte ali, pessoal que é mais antigo, né? Já dar um caminho e tal. Tipo, a primeira vez, sim, a primeira vez, ó, então fica tranquilo aí, cara, porque pra mim eu também tava passando por isso, né? Porque a vibe é a mesma, né? E é legal a gente ter esse Nossa. suporte. Foi muito bom. Qual tua música favorita que tu fez? Qual que tu acha que é a tua Putz. preferida, é? Bah. Ah, é? Não, é difícil, né? Não sei, Dani. Não sei. Eu acho que vai mudando também com o tempo, com o momento de vida, enfim. Porque todas dizem de momentos muito diferentes, né? Tava falando isso agora há pouco também, que cada uma vai ter uma memória afetiva e um registro que acessa coisas diferentes, né? Então, não sei dizer. Sim, é, e outra coisa que acontece, tá me ouvindo aqui, dá uma travadinha? Outra Estou coisa que ouvindo. acontece também, a gente, às vezes músicas que a gente não gosta, acaba gostando. Pelo menos pra mim aconteceu isso. Sim. Não. Ou Na pensar verdade, assim, essa não música que eu não eu acabo gostava. gostando, mas que os outros gostam mais. Eu tenho essa impressão, assim, de umas Sim. músicas que eu não acho que são tão, sabe? Mas de que, enfim, que outras pessoas gostam mais que eu, assim. Sim, e quando acontece, né, de eu me identifiquei com essa música, né? Eu acho que isso daí é o sentimento, é o melhor sentimento que a gente pode ter. Ó, me identifiquei Nossa, com sim. isso daí eu chega a emocionar. Canções Nossa, é muito antigas, bom isso mesmo. assim, às vezes a gente lê, né, e pensa, bah, mas não sabia que eu tinha feito um negócio legal naquela época também. É outra coisa que Sim, acontece, né? sim. Sim, esses dias eu mostrei uma música para um amigo meu, que era uma música antiga, e ele disse: Nossa, amiga, que música linda. E era uma música super antiga, e eu pensei: Nossa, mas ele até já devia conhecer, sabe? Como assim? Mas é muito bom resgatar essas coisas, assim, é muito bom. Como é que foi pra ti? Tu participou de um concurso de karaokê, né? Da Tóquio SP, né? Como é que foi a Participei. experiência na quarentena? Que também tinha Meu a Deus, questão da foi interpretação, né? louco. Oi?
E teve a questão da interpretação também, que daqui a pouco tu já tinha uma cancha por causa do Natal Luz, né? Eu vi que tu interpretava as músicas e tal. Ah, foi um rolê muito louco, muito louco. Que um amigo meu me mandou e eu pensei, mas será, né? Aí ele disse, claro e tal. E aí tá, daí me fiz lá, mandei um videozinho. E aí era assim, eles selecionavam duas pessoas por semana e aí as pessoas votavam em uma das duas pessoas para ir para a final depois, assim. Isso foram tipo umas 9 semanas, mais ou menos. Daí eu fui para essa primeira parte aí, de votar entre duas pessoas, né? E aí demorou até acontecer a final, depois de novo. E aí eles que escolhiam a música. Daí chegou na final e aí eles escolheram Evidências, que é um clássico de karaokê, né? Sim, evidências, né? Aí acionei os contatos aí, Natasha e Vini, que, enfim, super me ajudaram, assim, a gente. Bah, conversou, ok, vamos pensar no que a gente vai fazer, né, para fazer alguma coisa legal, assim, massa. Sim. E acho que tinha uma pegada também que era uma coisa mais de ser divertido, né, que é uma vibe de karaokê, assim, não é, não era tanto só voz ou só canto, Sim, enfim. algo sério ali, né? Podia usar Exato. a imaginação, né? E aí, bah, foi um. Tipo assim, tiveram várias coisas muito difíceis para mim, porque teve problemas na votação. E aí foi super estressante, angustiante. Passei 2 noites sem dormir, sem comer direito. E aí refizeram a votação. Daí eu já tava assim, nossa, gente. Mas mais do que isso, muito mais do que isso, foi, bah, muito gratificante e muito especial ver muita gente se juntando para fazer campanha, para divulgar e para votar. E quando eu já queria Legal. desistir, tava todo mundo dizendo, não, vamos dali que agora vai, sabe? Eu acho que isso é o mais especial, assim, importante, ver que tem gente por ti, sabe? Sim. Para apoiar a tua arte, especialmente. Então foi bem legal. Foi bem legal depois. É muito legal, né? Foi consagrada campeã. E olha, como eu admiro assim vocês. Os músicos estão tocando há menos tempo que eu, no caso, né? Em bar e tal. Mas que nem tu, a Bruna, duas pessoas que estão colocando a cara a tapa. Muitas vezes a gente acaba se sabotando, né? Ah, o karaokê, bah, é por votação, daqui a pouco já te trava, né? Bah, será que eu vou conseguir votação? Sim, E como eu admiro total, nisso em vocês, total. assim? Que eu não. Que eu demorei. Eu demorei para começar a colocar a cara a tapa, assim. Agora que eu tô conseguindo me ajustar. E tô tentando manter um crescimento, assim. Sim, mas acho que sempre é desafiador, né? E eu acho que a gente tem que estar, tipo, eu não sei, eu acho que eu fiz sem grandes expectativas, sabe? Sim. Porque acho que isso ajuda também no processo de que, ok, às vezes não vai dar certo mesmo, né? E tá tudo bem, isso não diminui, a música na nossa vida, sabe? Sim. Em relação ao teu trabalho com a psicologia, com as pessoas do Minha Casa Minha Vida, como é que funciona isso daí? É ali em Venâncio Aires, né? A Envenenance. Como é que Sim, eu funciona? trabalho com a Mari. Não sei se tu conhece a Mari Correia, que Sim. é uma amigona também. E aí, na verdade, é um projeto que ele é financiado pela Caixa, né? E aí, dentro desse grande projeto, tem vários subprojetos. Em alguns eu atuo, que em geral são com crianças e adolescentes. E tem um que se chama Meninas Livres, que é o que a gente está voltando a deixar ativo nesse momento, que, enfim, a quarentena só pausou tudo, né? Sim. Que basicamente a gente encontrava as gurias lá nos condomínios do Minha Casa Minha Vida e tentava formar uma rede de fortalecimento, de informação, de troca, de para gurias adolescentes. Aí a gente conseguiu expandir esse território para as escolas da região, então agora a gente consegue acessar mais gurias e bah, é só um projeto que me brilha o olho muito, assim, Sim. porque já é bastante uma discussão que eu faço há bastante tempo, assim, né? E trabalho com adolescente, pesquiso coisas e já tô nesse meio há um tempo, porque a minha pesquisa de mestrado também foi com gurias adolescentes. E é isso, sim, tem sido bem, bem rico.
E bem lindo. Sim, não, trabalhar com adolescentes deve ser bem, bem desafiador, né? Bem desafiador Bem desafiador. e bem legal, né? Porque eles também demonstram, né? Demonstram carinho, afeto, né? Valorizam também o nosso trabalho, né? Então, tenho certeza que para Sim. ele está sendo Sim. um trabalho bem grande, E o que eu acho né? muito interessante também é de conseguir perceber essas diferenças da adolescência de hoje, né? Porque, enfim, eu não sou de uma geração tão diferente da delas ainda, mas, tipo, é outra adolescência já, sabe? Sim. É outra adolescência. E é muito bom ver o quanto se caminhou já. Seis Obviamente, tem anos muda muito tudo. para andar, mas é muito bom ver os passinhos dados já. Como a galera mais pra frente também, né? Eu também não sou tão velho, né? Nasci em 92, mas eu vejo a galera que nasceu pra cima dos anos 2000, assim. Eu ainda peguei a troca do analógico pro digital, ainda consegui ver um videocassete, Sim, eu coisa, também. mas como a galera é mais pra frente, assim, muito mais inteligente do que eu na idade deles, por exemplo, né? Já são outras discussões, né? Outro, Sim, o outra coisa, pessoal assim. mais aberto Outro também. tempo. O pessoal bem mais aberto também. Eu vejo assim, Sim. preconceito, por exemplo, na minha época era muito maior no colégio do que agora. Hoje a gente debate vários assuntos que, né, quando eu era criança, era, né? Imagina, a gente nem sonhava em ter essas discussões, né? Não. Então a aceitação hoje ela é muito grande. Gosto bastante assim da galera nova para poder conversar e como é legal trocar uma ideia e ver as vivências diferentes, né? E nem é uma diferença grande. Eu penso pro meu avô, por exemplo, né? Meu avô aí que tem 80 anos, por exemplo, imagina que loucura que não deve ser todas as fases, transformações, né? Que ele acabou passando, né? Pra gente já é, imagina então Sim, pra alguém com mais velho. certeza. Várias certezas construídas que daqui a pouco vem alguém e te diz: olha, não, é bem assim, sabe? E que bom que as pessoas estão vindo dizer isso, né? Sim, é uma desconstrução. A gente aprende algo cultural, né? Que a gente não tá ligado. Tem uma série bem interessante, do Fábio Porchat. Homens com um ponto de interrogação, não sei se chegou a ver a do Comedy, ela tem para download Não, também. ainda É bem interessante que são quatro amigos e vai mostrando como é que eles vão se desconstruindo porque eles se descobrem machistas, né? Então é bem interessante assim, a pegada da série. Levanta vários questionamentos assim que é como a gente aprende bastante. Oi? Ah, o que é ser homem também e como o machismo também atrapalha para os homens também. A pressão que a gente tem dentro do nosso grupo, né? De talvez ter que ficar com aquela pessoa porque senão tu é gay ou algo do tipo, né? Aquela pressão. Como o machismo atrapalha como Não, e atrapalha os homens também. E a desconstrução da afeta série em fala muitos níveis, né? E acho que é uma coisa que não se encerra também. Tipo, eu sim. acho que a gente vai se descobrindo o tempo inteiro e, enfim, tendo que se reinventar o tempo inteiro, né? Porque eu acho que é uma subjetivação muito Sim. forte, assim. É uma desconstrução total. É bem legal. A série toca assim, em vários pontos, porque a gente vai se desconstruindo, né? E a gente tem que aprender a conviver com a desconstrução, porque opinião não é conhecimento, né? E se eu mudei, é porque eu evoluí, no caso, né? E como eu erro, assim, às vezes eu também, conversando com a Carol, assim, às vezes no dia a dia, ó, isso aqui não é legal e tal. Eu paro e penso, não, realmente, né? Bah, olha só como é que a gente Sim, vai sim. se errando, né? E se desconstruindo. O Dani perguntou aqui o que tem escutado de sons novos. Bah. E Tenho agora? escutado bastante uns sons independentes, assim, muitas mulheres. Tenho escutado Ju Estraçacapa. Deixa eu pensar o que mais. Putz, assim não me vem, né, agora na cabeça.
Eu gosto muito de Francisco Elombre, que não é exatamente um Sim. som novo, né? Mas Tive o é um som prazer que de eu ver ao curto vivo muito. no. Gosto muito de Bia Ferreira, de Doralice. Enfim, não sei. Não sei responder agora na pressão. E Olha. tenho escutado muito sonzinhos, uns lo-fi, assim. Sim. Que não é. Aí não tem. Não acho tanto brasileiro, mas são sons que eu gosto também. Eu acho que eu tenho um problema de gostar muito de muita coisa. E aí eu fico bem dispersa, assim. Cada dia eu tô numa vibezinha de ouvir coisas diferentes. Mas eu tenho escutado muito som brasileiro de artistas independentes, especialmente. Sim, não, é extremamente importante. Como tem música boa também no Brasil. Olha, Vai de Luna, putz, vai vindo agora a os gente está hits. batendo aqui 56 minutos. Quero agradecer todo mundo que está online aí, dizer que é um prazer. Críticas, sugestões, podem chamar aqui, conversar. Se ficou alguma coisa mal entendida, mal resolvida, vamos debater, por favor. A gente está aqui para conversar o programa de vocês. Mari, quero agradecer a tua presença aí, Muito obrigada, eu que agradeço. o tempo que tu tirou, dizer que foi um prazer. Às vezes uma hora é pouco tempo, mas vamos combinar de marcar, né? Fazer um som aí depois da pandemia. E Com certeza, se estou quiser convidar, ansiosa por esse momento. para os teus projetos ali em Venâncio Aires e tal, eu tô dentro. É só chamar que Show. eu tô pronto. Show, muito massa, que bom. Não, é isso aí. Ó, o programa vai estar no YouTube e também vai estar aqui no Instagram. Então, se inscrevam lá no YouTube, galera. Dão esse apoio aí. E é isso aí. Até a próxima. Obrigada também às pessoas que compareceram, né? Enfim, quem eu já conhecia, quem eu não conhecia. Enfim, é muito importante a gente ter visibilidade nesse momento e apoio. É muito legal saber que tem gente que vem, que ouve, né? Sim. E que apoia e que troca afeto. Sigam a Mari aí Então e. é isso, show. Muito obrigada. Oh, eu que agradeço. Se puder encerrar tocando um som também. Claro. Vou tocar. Essa é mais sofridinha, tá? Antes eu toquei uma de amor. Antes eu toquei uma da quarentena. E essa vai ser uma sofrênciazinha. Vou mandar um abraço também aqui, Nico Liotti. Quero mandar um abraço para ele. Marquei o fotógrafo Beijo, da tua Nico. foto. Olha, abração aí. Obrigado pela presença. Demorou uma semana, destranquei a porta pra você entrar. Puxa a chaleira no fogão. Botei pedaços pra lavar, até varri o peito e o chão, pro sapato tu tirar. Tu me disse umas 3 vezes, ou outras mais. Que eu sinto tanto. Estendi um quanto nos varais, tu recolheu o teu encanto e já canto que tudo bem chegar mais tarde. Só que eu já deixei muita água evaporar. Já sei que atraso é boa parte, mas eu não sirvo pra gaseificar. Não tem problema ser pé por pé. Só me disse tua mão também se estende quando eu quiser andar a pé. A rua que nos trouxe aqui pra ver se acende as luzes todas antes do sol se pôr e contar que a chaleira dessa vez não queimou. É isso aí, valeu. Obrigada mais uma vez, Dani, por esse espaço. Então, eu que agradeço aí Muito massa. e até breve.
Nos falaremos aí, tá? Até, Abração assim enorme. esperamos. Valeu. Beijo em todo mundo. Beijão.